Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um episódio de Minecraft UFC Medieval. Ó, gente, os passarinhos até cantando pro vídeo, ó. Da hora, né? Enfim, no vídeo de hoje, Minecraft UFC Medieval, nós vamos fazer uma coisa muito boa. Bom, basicamente, pra quem tá ligado, o Sensei Lajota aqui tá dando uma explorada no modpack, uma estudada em algumas formas de fazer itens tops pra ficar tunado no modpack. E bom, amanhã é dia de invasão, significa que vai vir alguém aqui e vai poder explodir minha base. E bom, quem tá ligado, aqui dentro tá todos os meus baús. Então, tipo, amanhã eu vou ter que fazer alguma coisinha pra poder espalhar um pouco mais os meus itens, senão com uma única TNT eu vou perder tudo. Porém, isso vai ficar pra amanhã, mas eu só queria deixar vocês avisados já. O que aconteceu hoje é que nós vamos atrás dos melhores encantamentos do modpack. Basicamente, a gente vai ter um pouquinho a mais de tempo antes do PVP final, já que a série foi estendida uma semana. Eu consegui estudar mais maneiras de conseguir os itens que eu queria, e chegando nisso, eu consegui arrumar uma forma de pegar os melhores itens sem ter que ficar 40 mil horas minerando. Ah, e como vocês podem ver aqui embaixo, a gente tá com nada mais, nada menos do que 120 níveis de experiência. Lajota Farms, Lajota Farms. Deu uma farmada boa aqui pra evoluir em combate e tamo com uma XP da hora. E também vocês podem estar estranhando o porquê eu tô com tanta vida no modpack, né? Vou te explicar. Esse meu peitoral, ele dá mais 7 de vida. E agora eu tô mantendo a minha dieta balanceada. E quando tá tudo acima de 80%, que não é o que tá acontecendo agora, a gente vai ganhando alguns buffs, como coração a mais, blá, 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 blá. Então, a gente tá bem, tamo bem, tamo bem. Ah, e aliás, não sei se vocês perceberam, mas esse peitoral, ele dá mais ou menos 7 de vida e ele é indestrutível. Eu quero usar ele no combate. Eu não vou usar armadura de diamante no combate, eu vou evoluir ela, mas eu vou evoluir essa armadura aqui. Então eu queria ver uma coisa. Para usar um peitoral de netherite, eu preciso de resistência 45. Putz, é bastante. Eu tô com resistência 40. Bom, aqui tem um beacon com regeneração e aqui tem uns cactos. Eu acho que eu vou formar um pouquinho de resistência. Putz, pior que ele farma pouco, né? Pera aí, deixa eu trocar um alô com vida, ver se ele me dá uma porrada aí. Putz, pior que não tem ninguém na vila, né? Então vai ficar pra outra hora. Então depois eu vou formar resistência e daí eu vou dar upgrade no peitoral. Pra quem ficar com dúvida como eu vou fazer isso, eu vou mostrar. Eu vou pegar a netherita, que eu já tenho aqui, e vou pegar a bancada de ferraria. Com ela, só botar o peitoral de diamante e uma barra de netherita, juntar os dois, e aí a gente vai ter um peitoral de netherita indestrutível. E daí depois a gente pode dar upgrade nele até ele ficar a melhor coisa de todas. Então já que não vai rolar essa parte ainda hoje, vamos partir para o nosso segundo objetivo de hoje, que é o seguinte. Hoje nós vamos atrás dos melhores encantamentos do jogo. E nada mais nada menos do que com uma farm de aldeões, por causa que tem muito encantamento que eu vou usar encantando, porém tem um encantamento em específico que eu preciso pegar ele com os aldeões, porque vai ficar muito mais fácil. Mas antes, gostaria de pedir para você que tá assistindo aqui ao Minecraft UFC Medieval, tá comentando nos vídeos, tá deixando os comentários top aí, tá deixando o Mano Lajota feliz, mano. Nos ajuda a crescer nosso canalzinho no YouTube, para cada vez a gente poder postar mais vídeos aqui no canal, fazendo como? Você vai descer e vai vir aqui no gostei, ó, e ó. Enche de tapa o gostei. Vamos, vai, de novo, vai. Boa, deixou o gostei? Se inscreve no canal, ativa o sininho. E se você quiser ajudar mais ainda, pega o canal e manda pra aquele seu amiguinho que tá à toa e tá sem o que fazer. Vamos falar assim, ó, mano, vê esse canal, é bom de verdade. E aí você vai estar ajudando o Mano Lajota pra caramba, beleza? Tá bom, e pra gente conseguir o villager raro, tem várias maneiras. Uma seria, roubando o aldeão do Delete, mas ele não tá. Ele tá online, mas ele tá farmando FK. Então eu não acho justo pegar algum bagulho dele assim sem ele saber e tal. Então o que eu vou fazer é o seguinte: eu vou negociar com um player que, por algum motivo que eu não entendo, está isolado no server. Todo mundo tá morando em vilinha, que nem amigo. E tem o Bruno Ritz, que tá jogando isolado, tryhardando lá que nem louco sozinho. Eu vou até ele e vou negociar com o menino Bruninho. Por causa que é o seguinte, pra quem não tá ligado, teve um momento lá no Minecraft UFC Primal que o Bruninho morreu e perdeu tudo dele. Tudo mesmo. E ele precisava de um diamantinho, e eu tinha sobrando. Eu falei, claro que eu vou te ajudar, né? Não tem porquê. É porque eu penso assim, por mais que seja uma competição, acima de tudo a gente é amigo. Então, se eu vou ganhar de alguém, eu quero ganhar porque eu fui bom. Não por causa que eu deixei a pessoa sofrendo, ou porque eu passei a perna nela, eu podia ajudar, não ajudei. Então, eu dei um diamante pro Bruninho. E daí eu acho que se eu pedir os aldeões agora, ele vai desenrolar pra nós. Vamos ver. Mas antes, eu preciso craftar um item. Eu tava olhando aqui, se a gente escrever laço, que por sinal eu tenho dois, dá pra gente fazer um Ender Farmer laço. Que basicamente, ele é um golden laço que quando eu bato numa entidade, ela vai ficar presa. Então eu quero tentar fazer ele. Vamos ver se a gente tem aqui. É o seguinte, eu tinha dois laços e eles não estão mais aqui. Bom, ainda bem que eu fiz uma cena de baú, porque eu tô sendo roubado, gente. Tá me roubando. Homem. Oi, homem. Por acaso você pegou dois laços, meu? Laço?
É, laço juvenil, aquele lá que você pega o mobinho e arrasta ele junto, ou não? Não, tô ligado, tô ligado. Pior que não, mano. Todos que eu tenho foi tudo meu, que eu matei vendendo ambulante. Quer fazer uma troca? Você me empresta dois laços, eu transformo eles em laço do Ender, que quando você bate no mob, o mob fica preso. Eu uso eles e daqui 10 minutos... Você quer me emprestar dois, depois eu te devolvo? Eu vou ver se eu tenho, só não sei se eu tenho dois. Tá bom, tá bom. Ó, só pra... O que que você vai fazer? Porque dependendo... Eu não preciso falar se tu não quiser, mas... Alguns mobs, ele não pega o laço. Eu vou pegar o Deon? Não pega. Eu vou ter que trazer no barco, então? Tá. Acho que sim. Eu já tentei. Ó, eu vou te mostrar aqui, só pra ver se... Só pra fazer o teste. Deixa eu só achar o laço. Beleza. Pô, mano, sem tempo, Mike, eu acho que eu não tenho esse laço. Não tem, não? Você tem o laço Vanilla, então eu transformo nele pra você? Ah, eu sei. Peraí. Eu sei fazer esse laço. Eu acho que então, a gente pode fazer. Então, eu tenho tudo. Eu só preciso esquentar o ouro. Eu tenho 3 ouro aqui. Eu tenho 2 ouros aqui, só que não tá derretido. Eu só tenho que derreter eles e pegar um laço. A Enderpearl eu tenho. Eu esqueci que preciso do laço Vanilla. Pior que eu não tenho. Não, tá de boa, tá de boa. Eu pensei numa... Você fez eu pensar num bagulho que pode funcionar de qualquer forma. Então, ó, brigadão, mano. Entendi. Mesmo assim, tá bom? Que horror, não peida não, credo. Viu, gente? Vou dar um beijo naquele peida. Tá, então já que o nosso plano não vai funcionar, eu tenho uma outra ideia. E ela é boa até, eu acho. Ó, a gente precisa de um barco. A gente vai precisar do nosso selo especial. Cara, a ideia é boa. Se vai funcionar, eu não sei. Tá, vamos lá na base do Cotocos. Aqui, ó, Cotoco. Ouvi uma espada. Ah, oi. Ó, aparece aí pra eu poder gravar com você. Eu não quero gravar com fantasma não, gente. Aparece, Bruninho, aparece. Apareci. Ô, oh, que mané é essa, velho? Tá parecendo a Xena, velho. Chega já gritando. É caminho da linda aí. Xalai. Meu Deus. Cara, é. Tem a ver, mano. Também não sei de nada, mano. Os caras falaram que o Kratos também não é medieval. Eu falei, ah, mano, não tinha internet no Kratos. No medieval também não tinha, então tá tudo igual. É, não era medieval mesmo, mas ok. Ó, Bruninho, seguinte, mano. Eu queria ver se você podia me arranjar 2 aldeões, mano. Tem como? Vai ficar me devendo favor? Na real, eu te dei um diamante quando você mais precisava, né, lá no primal. Então, na teoria, você que me deve. Exato, já. Então, vem cá. Ele tentou passar a perna em mim, vocês viram isso? Vagabundo. Ó, é o seguinte, não vai olhar os villagers não. Não vou olhar. Você não está vendo villager com trocas. Só não, relaxa. Não vi nada. Caraca, ele tem fortuna 1. Zero. Aqui, ó. Você pode pegar 2 daqui. Beleza. Eu preciso de 2. Você tá ligado que com aquele laço do Ender não dá pra pegar, né? Tô, pior que eu testei. Eu pensei numa maracutaia. É o seguinte, eu preciso de 2 favores seus. E tem que ser rápidos. Você precisa colocar uma waystone aqui perto. Aquela sua waystone tem que mover ela pra cá. E me arrumar um barco de madeira, beleza? Eu vou em casa fazer uma coisa. Você tem que ser rápido, tá bom? Tá, rapidinho. Se funcionar, é da hora. Gente, vai dar bom. Tá. É pra colocar aqui perto dos villagers, já o Stone. Coloca em algum lugar bem perto dos villagers aí, só pra eu conseguir teleportar rápido aí. E você tá com o barco? Pronto, tô com o barco. Tá. Vou marcar aqui. Tô chegando aí, cadê? Cotoco. Me dá o barco. Dropa. Mano, se funcionar, vai ser bom. Se não funcionar, vai ser ruim. Eu sei não, hein. Ué? Eu acho que você tem que sair do barco pros villagers entrarem. Eu não consigo entrar no barco. Você já tava no barco. Agora foi. Entra aí alguém. Ele só entra se não tiver no barco, mano. Entrou aí, dois, ó. Não! Era pra entrar um só! Não, Bruninho! É que não, eu tenho tá pra... Você pode matar um, mas assim... Calma aí que eu fui puxado pra casa. É que eu tenho um selo de teleporte, meu plano é ficar no barco pra ver se ele puxa o barco junto comigo. Então, você pode matar um dos villagers ali pra entrar pode no barco, mesmo? Velho. Beleza, mas, só tem que esperar o selo. Mas eu não posso, senão ele vai ficar comigo. Não, tá de boa. Calma aí que o selo tem que recarregar. Mas a ideia é boa, vai falar que não. Ah, sim, o problema é que tem villager pra caralho ali. Eu também tô pensando nisso também. Calma aí. Tá carregando, Bruninho. Carregando. Beleza, marquei aqui. Vai, Sony. Não, lagou. Aí voltou. Cotoco. Sim, mano, até clicar rápido, velho. Tá muito lag. Vai. Não! Eu tô clicando, mas... Foi. Tá, você agora entrou. É só esperar o tempo do selo, que é daqui alguns segundinhos. Daqui meia hora? Na teoria ele é rápido. LG, esse... Eu não sei, no expulso. Eu não cliquei pra sair, eu juro. Pode que se você matar eles agora vai dar ruim. Tem muito villager perto. Ah, eu caguei meu selo. Pera aí. Bruninho, você consegue fazer algum dos villagers subir aqui nessa área? Calma aí. Ó, gente, Bruninho conseguiu separar um aldeão aqui, a Mer. E agora eu vou rapidão lá voltar, setar o selo em casa e voltar. Torce pra que dê certo, Bruninho. Torce. Beleza. Deixa eu quebrar sua stone e colocar em outro lugar, calma. Quando você quiser, no seu tempo. Seta o selo aqui. Foi. Pode? Setei a stone. Vai lá. Descendo. Tá descendo o tempo. Tá, ó, eu até tirei minha bota, porque achei que era minha bota e tava me espantando do negócio. Ah, meu Deus, vamos ver. Tomara que vá, cara. Vai logo! Vai! Calma, não, falta 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e...
Bugou quase nada. Bugou quase nada. Eu nasci no chão, tudo bem. Gente, seguinte, eu voltei aqui, daí não tava, daí eu reloguei e Mer. Oi, Mer. Nossa, só quase nada bugado. Quase nada bugado. Bom, tamo com a Mel aqui. Mel, eu sou família, Mel. Qual foi? Ô, Mer. Ué, eu tava dentro do barco, apertei shift e saí. Bom, por enquanto, eu vou deixar a Mel aqui. Eita, Priola, fiz a coitada levar dano. Eu não sabia que era sólido. Vou dar um F3 mais G. E a chunk da minha casa é isso aqui tudo. Eu vou pedir pro Vila diminuir essa cerquinha aqui. E eu vou fazer uma mini casinha pra villager aqui. Daí eu vou colocar a Mel e o outro aldeão que eu vou buscar agora. Beleza, gente. Passou um tempinho aqui. Tiramos a cerquinha já, ó. Já tá certinho aqui na borda do nosso chunk. Já tá separado. E agora é só a gente pegar um machado, pegar madeira e fazer a nossa casinha dos villagers pra daí começar a fazer uns villagers tunado. Mas antes, gostaria de pedir pra você que tá vendo o vídeo, mano, desce aí, ó, deixa o gostei no vídeo, é muito importante pro canal você deixar muitos gosteis no vídeo. Ó, eu não sou muito de colocar meta, mas a gente bater 10 mil gosteis nesse vídeo, eu vou ficar muito feliz. Então, só pra ter certeza, desce aí de novo e ó. E aproveita que já deixou o gostei, se inscreve no canal pra ajudar o Mano Lajota. Eu sei que, tipo, até é meio difícil de acreditar, mas literalmente mais da metade de vocês que estão vendo os vídeos não são inscritos. Então, se você é uma pessoa que não é inscrita e você tá gostando do vídeo, ajuda o Mano Lajota, se inscreve aí, beleza? Lajota Sensei vai ficar muito feliz. Tá bom, gente. A gente só tem que fazer um machadinho de diamante, né? Beboaça. Eu consigo usar ele? Na real, eu não consigo usar ele. Eu preciso de lenhador 40. Que lenhador que eu tenho? Eu tenho lenhador 20. Eita, vai ter que ser um de ferro, então. E agora a gente só tem que ir lá e usar uma mesa de encantamentos um pouco diferenciada. Calma aí, gente, que eu vou chamar o meu jovem aprendiz aqui dos PVP Samurai e ele vai explicar melhor. Jovem aprendiz, usa essa roupa, meu parceiro. Opa! Tá maiando? Pai tá malhando, fi, você viu? É, ó, a puta on, caraca, hein? Tá bonito, hein? Tá bonito. Olha, gente, ela tá equipada no slot cosmético. É, você acha que eu não sei? Você não quer gastar ela, né? É óbvio, né? Olha, gente, mas eu fiquei sabendo que você quer encantar uns itens, é verdade? É, ah, pô, então, é o seguinte, eu fiquei minerando algumas horas e eu tô com um machado de ultimerite, eu queria encantar ele. O quê? Ultimerite? Deixa eu ver. Caraca, velho, mas você pintou ele de branco? Não gostei, não gostei. Devolve. Olha, já, ó, eu deixei uma plaquinha de aviso aqui, mas eu tô ligado que esse vídeo já está no futuro, então dá pra gente subir. Vem comigo, esse vídeo que sai bem nesse dia 23 aqui mesmo, né, gente? LG, contemple a minha torre de magia. É apertado, caraca. Mas vai tá on, fi. Não. Lajota, não sei se você manja desse mod aqui, mano, mas coloca um machadinho ali na bancada pra você ver. Beleza, beleza. O que tá aparecendo pra você aí, velho? Tá aparecendo Man's Favor 2, Man's Favor 1 e Fortuna 2. Tá, eu imagino que você tem algum encantamento específico que você tá procurando, né? Eu queria alguma eficiência, já que eu queria pegar um pouquinho de madeira. Eu acho que seria eficiência ser eficiência? Top. Deixa eu fazer uma parada, então, que vai te ajudar a poder resetar a mesa. Porque essa mesa aí, LG, ela é bufadona. Você pode ver que você precisa de 60 levels pra poder encantar um item aí. É, realmente. Ainda bem que por algum motivo eu sou idiota a ponto de ficar farmando até ter 120 níveis. Eu sou... Não tem nem explicação. Então, você vai precisar, entendeu? Essa bancada aí é só pra quem tem estômago, pra quem gosta de farmar. Mano, não, aqui, ó, o estômagão aqui, gente. Tá grande, né? Não, me chamei de gordo, parece. Aí, ó, Lajota, aqui em cima também tem uma mesinha de encantamento. Você pode gastar um nível aí, entendeu? Já que ela não puxa encantamento de lugar nenhum, mano. Eu vou lá, reseto o encantamentinho. E aqui tem um rebolo, por acaso? Tem, aqui, ó. Beleza, tira o encantamento. E agora eu coloco aqui de novo e... Cara, pior que vem encantamento muito legal, mas não legal pra machado. Vem um encantamento muito louco, velho. Porque você pode ver que o nível de arcana tá muito alto, LG. Você tá vendo? Pois é, né? Então, esse arcana, ele é o que faz o encantamento raro, né? É, mano, ele faz vir um encantamento raro, exatamente. Só que ele tá no talo, entendeu? Então só vem quase encantamento mano, raro. Mano, tô falando aqui pra tu. Apu, esse negócio, toda hora ele tá me mandando Mind's Favor. Eu vou pegar. Cara, Mind's Favor é bom, mas pra árvore ele não é muito bom, não, LG. Vai vir uma eficiência junto, eu confio. Ó, quer ver? Toque suave e durabilidade 5. Esse foi o pior machado que eu poderia querer no mundo. Literalmente, mano. Que horrível. Agora vai vir bom, pô. Ah, Mind Saver de novo, mano. Bom, é que ele funciona como uma bancada vanilla. Você só gasta 3 XP de vez, né? Então é bem tranquilo. Essa parte é boa mesmo. Vou encantar mais uma vez. Toque suave, durabilidade 4. Mas... Mano, só vem isso? Deixa eu ver. Dá pra mim. É, não tá tem bom. XP, então não adianta. Não adianta. Não, nem vamos criar esperança. Mano, agora vem durabilidade 5. Com Mind Saver 2, toque suave. Apu, é 3 vezes o mesmo encantamento, Apu. Então, é quem é que tá, né? Você tá querendo usar a bancada antes da hora. Ela não tá pronta, LG. Falta eu dar os upgrade retoque final aqui, velho. Ah, porque quer saber? Eu acho que você tem que tirar o... Não tem nem o que tirar, né? Não dá pra tirar, mano. É porque eu não fiz a parada que falta, entendeu? Entendi.
Vai ter que tentar a sorte, mano. Agora pensa assim, ó. Tá ligado os encantamentos vanilla, eficiência, durabilidade? Esses são os raros, LG. Tenta esse a sorte. É, então, cara, o bagulho é... Tô nem aí. Eu vou pegar meus bagulho com Minus Favor 2. Cansei. Apu, não tenho paciência pra isso. Mas você tá ligado, LG, que é justamente isso que eu falei mesmo, né? Tipo, o que faz vir os itens vanilla alto, encantamento vanilla, é o Eterna. Só que o Arcana tá em 100%. Ou seja, ele inverteu os papéis aqui. Encantamentos raros vêm com mais facilidade, encantamentos normais vêm com mais dificuldade. E é por isso que a gente tá cheio de fortuna toda hora e toque suave também, ou durabilidade. Mas pelo menos agora, vem um negócio que tá que legal. Esse fortuna 4 com durabilidade é bom até. Exato. LG, sabe que é bom de encantar essa espada nessa bancada aqui? O quê? Espada, mano. Cara, eu vou encantar então, vai. Eu vou encantar uma única vez a minha Harper. Vamos ver. Vou de primeira, tá bom? Você confia, pô? Confio. Veio Hell Infusion 2, Knowledge of the Ages 1 e Scavenger 1 e Alcance 4. Mano, Knowledge of the Ages é o que transforma o looting dos mobs em mais XP pra espada, velho. A minha espada, eu só uso essa espada aqui na farm de XP e ela ficou melhor ainda. Ficou melhor ainda, exatamente. Então é isso. No final conseguimos pegar um machadinho bem top com o menino Poo, não é mesmo? E agora, o que vai rolar é que nós vamos pegar um pouquinho de madeira, porém eu vou gravar dessa vez, faz tempo que nós fazemos uma timelapsezinha legal, então vocês vão ter uma timelapse aí no vídeo, beleza? Beleza, pegamos as madeiras aí, como vocês viram. E agora tá na hora da gente fazer a nossa casinha aqui pra colocar os aldeões. Porém, eles estão aqui presos, né? Eu queria juntar os dois num lugar só. Porque eles estando aqui, eles vão atrapalhar minha construção. Pera aí. Primeiro, vamos dar um F3 magia aqui. E deixa eu ver como que tá a região aqui, né? Daí assim eu consigo ver como que vai ser a nossa casinha, tá ligado? Pra ser sincero, eu acho que vou fazer minha casinha aqui, olha. Vou fazer então. Um, dois. Um, dois. Um, dois. E um, dois. Não, é pra cá. Eu acho que desse tamanho tá bom. E eu tenho certeza que eu vou fazer a porta aqui, porque eu acho que vai ficar legal. Daí depois eu faço um caminho bonitinho. Pra nossa sorte, eu já tenho a porta, né? Colocar a portinha aqui, bonita. Agora, vou fazer uma crafting table pra conseguir craftar os itens bonitos. Vamos colocar mais umas madeiritas aqui. Escada, vamos precisar de três escadinhas. Tu, tu, tu. Painéis de vidro, que pra nossa sorte a gente já tem alguns. Coloca aqui. Coloca aqui, coloca aqui. E vamos precisar de umas lajes, famosos um lajota aqui, só que nós não vai ter, então vou ter que pegar madeira. Então, tábua. Eu tenho tábua de carvalho? Tem tábua de carvalho. Então, aqui, ó, vou fazer 12 lajes de carvalho e mais 12 de pinheiro. Vou colocar 3 aqui assim bonitinhas. Prontinho. Essa quantia aqui do slab vai ficar da hora. Deixa eu pegar essa outra aqui agora, né? Boa. A parte das slabs já foi. Essa casa em si é uma casinha bem simples mesmo, é só pra gente abrigar os villagers, porque na real, os villagers não vão ficar aqui, eles vão descer pra uma área de subsolo, na qual a gente vai fazer a câmara secreta dos aldeões. Roubados. Pegar um lampião aqui. Eu tenho tijolo? Tenho tijolo. Eu tenho cacto? Tenho cacto. Caraca, eu tenho tudo que eu quero. Então, ó, tcharam. Casinha está pronta. Outra hora eu vou conversar com o Vida pra ele colocar essas farms de lã um pouquinho mais pra lá, só pro espaço, pra eu poder decorar o espaço aqui, colocar umas árvores, fazer uns caminhos e tals. Mas a princípio é isso daqui. Daí a gente vai fazer um caminho por aqui, ó, que vai vindo daqui pra cá. Vai chegar aqui nos aldeões e daí aqui vai ter uma descida. Vamos fazer essa descida agora, que quanto a gente fizer isso aqui, melhor. Mas antes, eu tenho uma moeda do dragão, deixa eu só mostrar pra vocês como que ela funciona. Eu pego aqui a moedinha do dragão e... E nasce um dragãozinho de moeda, ó. Bonitinho. Não sei pra que essa árvore, mas eu gostei. Ele me segue? Não. Enfim, eu vou deixar ele guardado porque eu não sei pra que ele serve. Então, se alguém souber pra que serve o dragão moeda, comenta aí, porque eu queria dar alguma agilidade pra ele. Ele é muito fofo. Vamos dar um oi pro Vinícius? Vamos dar um oi pro Vinícius? Ô, meu nobre. Tudo nobre, meu nobre? Se eu dei a redstone, fala. Se você ama a redstone, faz uma casa manual. Ele quebrou o microfone. Ele quebrou o microfone. Vocês viram isso? Tua voz tá travada, 13. Aliás, gente, ó, rapidão aqui. Eu não sou muito de ficar perdendo tempo com essas coisas, mas... Vinícius, 14, né? Vamos lá.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. O nick do Vinícius 14 tem 13 dígitos. Engraçado, né? Vou dar uma maçã pra ele. Ele me deu um carvão. Vou dar um hot dog pra ele. Ele me deu um machado. Falei que tenho medo de machados. Ele me deu um pack de carvão sem nenhum motivo. Mano, o Vinícius é o cara mais aleatório do servidor. Eu adoro o Vinícius, mano. Ele é muito legal. Enfim, galera, vou começar aqui a destruir esse lugar aqui, ó. Vamos cavar pra baixo. Só queria saber quantos blocos. Eu não tenho pá, né? Eu consigo usar essa pá aqui? Consigo. Eu acho que eu vou cavar uns 6. 2, 3, 4, 5, 6. Nossa, já tá bom. Bom, só pra não perder muito tempo cavando espaço aqui, eu vou lá no bioma de mesa, vou pegar o bico meio do Apu, vou trazer pra cá, vou montar, e daí eu vou colocar a pressa 2 pra gente poder quebrar o espaço mais rápido, né? Como o bico é tanto meu quanto do Apu, na real, o bico é meu, mas os blocos é do Apu, eu fui falar com ele, né? E ele falou que de boa pegar, então vamos pegar o biconzão aqui, galera, daí eu vou equipar ele com haste 2, daí a gente vai poder quebrar tudo mais rápido. Bom, aproveitei aqui o Vein Miner, quebrei todos os blocos que dava pra adiantar nossa vida, né? E agora é só continuar aqui o processo. E agora só falta o beacon. E... Ué, voltou? Quebra! Quebrou. E é sobre isso. Agora a gente vai pra casa e monta o beacon. Bom, só pra não cagar a vila, vou montar o beacon aqui atrás, né? Porque maldade eu montar um beacon gigante na frente de todo mundo. Então, ó, pega 3 aqui. 1, 2, 3, 4. Coloca o beacon. E é esse o tamanho que o nosso beacon vai ter que ter. A parte boa de construir o beacon aqui da XP de construção. O porquê, eu real não sei. Porque eu achava que a XP só dava quando era bloco novo. Mas, como não é, né? Vamos aproveitar. Boa. Pegar um minério aqui agora. Um ferrinho. Haste 2. E pronto. Caraca, vocês viram que estranho, gente? Eu acabei de quebrar uma espação de pedra e do nada é... Eu mudo de roupa. É nada. Fui tomar banho que tá de noite. Seguinte, gente. Nesse meio tempo, eu dei uma arrumadinha aqui junto com vida. Eu trouxe as ovelhinhas dele um pouco mais pra cá. House mandou um tel pra mim. Você ainda tem o Infinity Pro Arc? Vou mandar pra ele que sim. Sim. E o Apu mandou um não durma, por favorzinho, LG. Daí eu fiquei estranhei, mas tá. Enfim, depois eu vou ver junto com o Vida pra gente fazer uma coisinha bonita aqui pras ovelhas dele, ver se nós faz. E daí eu aproveitei e dei uma arrumada aqui na área. Meu plano no futuro é deixar aqui bem bonitinho, arrumadinho, espalhadinho, vai ficar muito top. Oi, Hars. Aí, e aí, mano? E aí, mano, bom? Tá querendo Infinity aqui? Então, aquele dia eu não aceitei, mas... Não, eu guardei, eu sabia que você ia pedir de volta, sabia? Eu senti. Ainda bem que nós sempre faz favor, deixa os favorzinhos aí em haver, né? Ó, Rafa, tá aqui. Eu vou te dropar ele, mas se você acertar exatamente quantos níveis de XP eu tenho, eu te dou um presente ainda por cima. Quantos itens ou quantos níveis, XP? Níveis de XP, níveis de XP. 113. Tu errou por 13, então, mas eu vou te dar um presente mesmo assim. Eu errei por 3? Por 13. Você não tem 13, velho. Eu tenho 100. Aí, ó, te dei o livro e um hot dog, House. Bom proveito, aê, mano. Aê, beleza. Aê, hot dogzão, filho. Aí, filho, tem um hot dog com a salsicha da LG. Que pai é essa sociedade? Gente, daí o meu plano é fazer uma ruazinha aqui bem bonitinha. Depois eu faço, se eu fizer nesse vídeo, ainda mostro pra vocês. E daí, quando a gente descer pra cá, no futuro, eu quero colocar uma waystone aqui também. Eu acabei esse espaço aqui que vocês viram e, por sinal, nasceu alguns morcegos. E daí o meu plano é basicamente iluminar aqui, fazer um chão legal com alguma proteção legalzinha também e colocar os aldeões. Então vamos começar fazendo umas lâmpadas pra cá e daí depois a gente começa a mudar o chão e aí sim trazer os aldeões. Então vamos precisar de tocha, 7. 7 vai dar. Aí, fiz umas lanterninhas aqui e eu tava querendo fazer um chãozinho de andesito. Então vamos pegar os andesitos aqui e vamos espalhar lá. Beleza, o primeiro passo então é a gente vir aqui. Por qual motivo que eu tô com o Instant Mine? Gente, eu tô com Instant Mine, sendo que minha pedra tem eficiência 5, não faz sentido. Se bem que eu tenho uma garra aqui, né, que ela aumenta o nível de mineração do usuário. É sobre isso, galera. E agora é só a gente espalhar esse cara aqui na volta de tudo. Quer
quer saber? Só porque eu vou ter que espalhar a escada aqui, eu vou deixar vocês ver uma interação com os participantes, como que é, tipo, fora de gravação. Mas eu vou fazer uma pergunta meio que nada a ver pra eles. Ô, House. Eu preciso te fazer uma pergunta muito importante. Eita, caramba. Calma aí, já respondo você, calma aí. CPF conta bancária. Não, é melhor. Você tem que responder de verdade mesmo, tá bom? Ó. Só hoje. Se você pudesse ser um sabor de sorvete no dia de hoje, qual sabor de sorvete você iria querer ser, House? Responde sério. Não, um de cada vez. House, qual que você iria querer ser? Independente do dia, eu ia querer ser do sabor que eu mais gosto. Qual que é? Chocolate. Tá bom. Eu só quero chocolate. E tu, Never? Se você pudesse ser um sabor de sorvete só hoje, qual que você iria querer ser? Napolitana, meu querido. Você dá hora. House, você não vai acreditar na quantidade aqui, ó. Vida. Se você pudesse ser um sabor de sorvete só hoje, qual sabor você ia ser? Baunilha. Da hora. E você, Vinícius? Qual que você ia ser, Vinícius? Eu seria um de Floresta Negra, meu nome. Meu sorvete favorito. Tem sorvete? Tem, é mó bom. Tem, mano. Nunca comi, velho. É mó bom. Pronto, gente. Aproveitei aqui, dei uma arrumadinha na área. Ficou bem legal, né? Vamos combinar. E agora, a única coisa que falta é a gente descer os Ardeon. Então, ó, um deles tá aqui. Eu acho que ele vai cair já se eu quebrar aqui. Ou não? Não. Boa. Eita, foi mal, mano. Aqui, qual o seu nome? Foi mal, Mitchell. E agora falta a Mer, gente. Mamãe, tadinha dela. Parte boa que agora a gente finalmente pode arrumar aqui. Meu Deus, essa bagunça que tava aqui tava me dando uma agonia tremenda, gente. Vocês não têm noção. Ó, bem melhor. Depois eu espalho umas plantinhas bonitas por aqui. Vou até plantar uma macieira também aqui, vai ficar legal. E caraca, a nossa quantia de madeira deu certinho. Um fato curioso é que a nossa parede de tijolo de pedra também deu certinho a quantidade que eu tinha. Muito legal. Tá, vamos espalhar umas iluminação aqui, né, de lei. Pronto. Agora o que a gente faz é o seguinte. Guarda todas essas tralhas aqui. Pega essas 30 lã que nós tem. Uma crafting table. Fazer umas caminhas que é bom, né? Pronto. Esse é o design de camas ultra nada a ver sem sentido que eu fiz, mas tá feito. Real que tá bem estranho. Agora nós vem aqui, ó. 5 pra você. E 5 pra você outro. E agora é só esperar eles fazerem nenê. Ih, já estão fazendo. Legal. Vai nascer um já, será? Nasceu! O nome vai ser Mikael. É Liberdade, o nome dele é Liberdade, é o Liberdade. A Liberdade nasceu, galera. Mais ou menos, né? Vocês estão meio travados aqui, né, mas... Liberdade nasceu. Aí, boa. Aproveitei e peguei um triguinho ali na farm do Apupo que ele tem. E agora a gente vem aqui, pega uma enxada bonitinha. Vamos arar aqui, que é legal. Bota semente na segunda mão, bota bone mil na primeira. E agora eu fico clicando com o direito e apertando o F pra trocar de mão. E daí toda hora que for possível, ele vai colher. E uma hora a gente vai estar com muitos trigos pra fazer mais pão pra eles. E é isso, deu um pack e 21 pães. Faz pãozinho aqui, guarda o que sobrou. E agora a gente precisa fazer uns atrio. Vai precisar de estante de livro e slab. Bom, vou perguntar se algum dos meninos tá tendo aqui, porque vai que, né? Boa, galera, Deletinho descolou pra nós 4 estantes, bom. Agora a gente vem aqui e manda 4 atrio bala. E ó, nasceu mais um, é o Lin. E pronto, temos 4 atrios. Vamos ver que encantamento ele está vindo. Você veio com Razor's Edge. Ele aumenta o dano de itens que você joga. E você veio com Scavenger. São encantamentos interessantes, mas levando em conta o que a gente quer. Boa, tira as bancadas deles, vamos ver o que eles estão ganhando agora. Razor's Edge de novo, que não é muito bom. E Esmeralda por papel, que também não é tão interessante assim. Coisa ruim. Veio meio ruim de novo. E bom, gente, agora você vai ter que ficar fazendo troca de encantamento dos villagers toda hora até vir alguma coisa boa. E vai demorar um certo tempinho isso daqui, mas não. Ou não. Galera, esse aldeão veio com o encantamento que a gente vai usar na batalha. E é um dos encantamentos principais que a gente quer. E ele veio logo no nível 6. Caraca. Bom, os editores muito provavelmente estão borrando essa parte. Se alguma pessoa que for o meu oponente ver e ela copiar, eu tô ferrado. Ou também ela pode só aprender algum jeito de counterar, que eu acho que ninguém por enquanto sabe. Porém, ela é parte da minha estratégia e é um bagulho extremamente bom. Porém, eu vou mostrar isso pra vocês só perto da batalha. Hoje não vai dar, porque senão a galera pode ver. E aliás, amanhã é dia de invasão e descobrir quem é a pessoa que eu vou batalhar. Então se você quer ver isso, é muito importante que você se inscreva no canal, deixa o gostei no vídeo e comenta que escreveu o vídeo amanhã, beleza? Enfim, demais é isso, espero que tenha gostado do vídeo. Quem gostou, deixa o gostei, se inscreve no canal, vejo vocês amanhã. Um grande abraço, muito obrigado do fundo do coração por ter assistido. Heróis! Falou e... Oba!